luz da lua. A lua aqui, ela vai mudando de lugar, né? Quando ela vai subindo, ela vai mudando pra apresentar o foco toda hora. E aqui eu tô usando a minha uma telefoto, né? E aqui é o minha câmerazinha portátil. Vamos ver se dá pra pegar o foco aqui dela. Saiu do foco já. Ela tá gravando. Deixa eu travar aqui pra botar no foco certinho. Mas ela tá focando. Vou tirar um zoom aqui pra ela pegar o foco mais rápido. Aí focou. Olha lá. Dá até pra ver as crateras da lua. Vamos dar mais um zoom. Ó. Deixa ela gravando aí. Vamos voltar para a câmera aqui. Tem uns 15 anos que eu tenho essa câmerazinha. Deixa eu ver se dá pra focar aqui o... Acho que não vai pegar o foco. Deixa eu ver. Bom, não sei se pegou aí, mas eu vou colocar no videozinho a parte aqui que mostra a lua, tá? Então eu usei a minha Nikon D7000 e a minha Nikon D e a minha Nikon D700, que ela é full frame, né? E eu tenho a PSC crop. Essa daqui é a lente que eu usei para tirar essas fotos, foi uma que eu comprei no site chinês, 420x800mm, totalmente manual, tá? Essa lente aqui, ela serve em qualquer câmera, você só precisa comprar um anel adaptador para colocar aqui, que é o que eu tive que fazer. Eu tive que colocar o anel adaptador aqui. Deixa eu desligar aqui, ó. Tive que colocar o anel adaptador aqui na para poder encaixar essa lente, mas essa lente ela vai em qualquer câmera. Deixa eu ver se eu alo meio aqui para ficar legal.
Tá vendo? Então essa lente aqui ela vai em qualquer máquina fotográfica, só precisa do anel. Então a lua lá, não sei se vai pegar a lua lá em cima. Ai. Lá em cima, né? Esse aí foi o meu primeiro teste. Valeu, pessoal.